Olá pessoal, muito boa tarde para vocês. Hoje é dia 3 de junho e a gente está começando o episódio 194 da nossa série de diálogos sobre desenvolvimento humano, como sempre direto aqui da Vila Madalena em São Paulo. E eu queria começar o nosso episódio de hoje primeiro agradecendo as mensagens que a gente tem recebido, as indicações, os comentários, tem sido inúmeros. Eu tenho recebido muitas mensagens também e eu respondo todas. Às vezes eu demoro um pouco, eu sou meio lento nessa história, mas para responder todo mundo adequadamente. Mas de qualquer forma, eu queria agradecer vocês pelas contribuições, né? A minha convidada de hoje, quem está aqui no estúdio comigo, é a Lala, que está aqui presente. Seja bem-vinda. Olá. Tudo bem? Estou adorando estar aqui. Fascinante ser o mini super estúdio. Isso aqui resgata a história de você. Você está me falando aqui de seu pai, cinema. Você vai contar essa história depois para nós. Seja bem-vinda. Olha, a Lala, para quem não conhece, que é difícil não conhecer a Lala, porque quem conhece se apaixona de cara. Eu conheci a Lala ano passado, acho que a gente fez um evento juntos no Nexo, se eu não me engano. Uhum. E eu fiz o primeiro bloco do evento e eu ia embora. Mas aí eu vi você começando a falar e eu não resisti. Fiquei o dia inteiro lá com você. Ela é pioneira em várias coisas, em economia criativa, nas questões de sustentabilidade, colaboração em rede, enfim. Mas eu queria começar te perguntando, te pedindo para você resgatar um pouco da tua história mesmo, porque eu acho que ela explica muitas coisas, né? Quem que é a Lala? Pois é, eu acho que está aqui no estúdio, vou começar por aí, então. Eu meio que nasci no meio disso tudo, porque a primeira coisa... Meu primeiro trabalho foi aos 2 anos, porque meu pai é cineasta. Eu venho, na verdade, de uma família de gente ligada à economia criativa. Minha avó, uma super artista, a Gerda Brentani, e meu pai veio para cá quando fizeram a Vera Cruz. Aí eles importaram os gringos e ele foi um dos importados. Minha mãe, nisso, estava trabalhando no TBC, porque o Titílio Matarazzo tinha recém-criado todo o conjunto, né, da Bienal, da Vera Cruz, do TBC, etc. E aí que eles se conheceram. E aí eu cresci lá na produtora, e foi a segunda produtora de publicidade que teve no Brasil, que chamava J Filmes, era enorme. E era tudo 35, então é muito legal ver o equipamento hoje tão pequenininho, porque lá era tudo imenso. E para mim era uma coisa meio fantástica. Tinha no porão, tinha tanques enormes para revelar o filme 35, com uma luz vermelha. Para mim aquilo ali era um universo mágico. Uhum. Então eu fiz todo o meu começo de trabalho, que, na verdade, começa, para ver se falar a verdade, com o desejo infantil muito pequena de consertar o mundo. Então, diz minha mãe que ela acordava às vezes de noite e eu estava sentada na escada. Ah, e ela dizia, o que você está fazendo? Eu dizia, estou pensando. O quê? No mundo. Então, aí eu achava que eu ia estudar biologia para saber como a gente era, história para saber o que a gente tinha feito, e aí eu ia entender tudo e consertar tudo. E, no fim, acabou que da mistura de biologia e história veio cultura. Então, toda a primeira parte da minha vida, apesar de ter estudado biologia e história e nunca praticado, a primeira parte foi sempre nas artes. E tive muita sorte porque eu fiz um percurso grande. Começo aí com cinema, com publicidade, porque eu comecei coreógrafa e bailarina, e viver de dança era meio difícil, então sempre tinha uma perna no teatro, na dança e tal, e outra perna na publicidade, que era onde dava para ganhar a vida. Segurando as pontas do outro lado. Aí foi muito bacana, porque eu fiz teatro, fiz dança, talvez tenha meio que começado uma linguagem que não tinha muito naquela época, que era dança-teatro, quando eu fiz o Clara Crocodilo com o Arrigo. E daí, que depois também disseram que foi uma das primeiras coisas de arte urbana. Enfim, aí teatro, televisão, cinema, tudo que der, tudo que dá para imaginar nas artes
nas artes. Uhum. Eu só não operei mesa de som. Então, isso talvez seja um dos diferenciais, porque, em geral, os outros colegas de economia criativa, a maioria vem da economia. Claro. E aí eu percebi o enorme papel da cultura, como tudo tem uma origem em cultura, em jeito de pensar. Daí eu tinha esse perfil multimídia. E teve um momento em que eu fiz uma tese de uma pesquisa que eu tinha ganho um prêmio para a Fundação Vitae, que era sobre os 12 trabalhos de Hércules. Eu rompi o menisco sendo o Hércules, foi muita areia para o meu caminhãozinho. E nesse momento eu dei uma guinada, porque eu não podia mais atuar. E aí, por uma circunstância da vida, acabei convidada pelo Jaiminho Monjardim, indo trabalhar com o Vitor Oliva em fazer eventos. E também aí talvez tenha contribuído para inventar uma coisa que não tinha, que era desenho de grandes eventos corporativos e estratégias de comunicação através de linguagens artísticas. Porque até então era tudo só pelo luxo, não tinha linguagem. Dirigi e criei e produzi, fiz nada lá de coisas mega para mega corporações. Foi muito interessante para conhecer como é por dentro e, mais uma vez, ver que tudo é uma questão de cultura. Aí eu fui para o terceiro setor, no terceiro setor, trabalhando com os prêmios de terceiro setor. E eu tive... E foi muito legal para perceber que tudo aquilo que funcionava, funcionava porque era multidimensional, era ao mesmo tempo cultural, educacional, empreendedor, etc. E aí que eu comecei a desenvolver um pouco a minha visão 4D, que hoje é uma das ferramentas mais consistentes da metodologia que eu fui criando, que é essa ideia de trabalhar com recursos e resultados 4D. Aí não existia ainda o termo economia criativa, mas já se trabalhava com isso em desenvolvimento local, sobretudo com o SEBRAE associado a governos locais. Uhum. E aí foi super interessante a gente, quando você chega num território para ver como esse território pode se desenvolver a partir daquilo que ele é, a partir da sua cultura, não só das suas artes, mas da sua cultura, e você pergunta, o que, que tem de legal aqui? E a resposta é nada. Porque a gente não sabe ver, a gente não enxerga o que é que tem, o que é que cada pessoa, cada grupo, cada território e tal. Então, o trabalho nessa época chamava Santo de Casa Faz Milagre. Os santos de casa era perceber o que, que existia de riqueza nas várias dimensões. O faz é com quem você se alia, com quem você não existia também ainda, não se usava a palavra colaboração. Uhum. E o milagre era a visão de futuro. Uhum. Neste ínterim, eu já era futurista. Isso começou na metade dos anos 90. Primeiro, como membro da World Future Society, depois a gente criou no Brasil o Núcleo de Estudos do Futuro, que é o nó do Brasil do Projeto Millennium, que integra 30 países, é ligado à ONU. Aí, então, foi interessante essa fase, porque arranjo produtivo local, primeiro arranjo produtivo de local de cultura, foi em Alagoas, eu era a responsável, fui assessora do presidente do SEBRAE Nacional em Brasília, um monte de... Aí começa a história da cooperação internacional, e aí entra a economia criativa na parada. Uhum. 2004, tem a Conferência das Nações Unidas para o Desenvolvimento aqui, e pela primeira vez eles incluíram o tema indústrias criativas, economia criativa, na verdade ainda chamava indústrias criativas, chamou economia criativa mais por uma iniciativa do Brasil. Ficou decidido que seria criado um centro que unisse as várias agências do sistema ONU em torno desse tema, e o Brasil se propôs a sediar. Aí eu fui convidada a criar esse centro. E nessa época eu estava começando a trabalhar com a Ana Carla Fonseca, porque éramos as duas vice-presidentes do Instituto Pensarte. Uhum. Aí eu chamei ela para fazer junto, porque aí era uma visão da parte criativa, uma visão da parte economia. Uhum. Aí seguem-se anos trabalhando com no Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, e foi muito interessante, porque foi o momento em que esse tema entra no sistema. E então eu participei desse processo, e criando, percebendo logo de cara, porque o primeiro trabalho foi na China e coordenado pelo John Hawkins, que era no Reino Unido um dos primeiros a formular esse pensamento,
de indústrias criativas, e aí dava para ver o que é que funcionava e o que é que não, e a necessidade de criar algo que fosse além de indústrias criativas, porque a aplicação de modelos pré-definidos não funciona muito. Uma parte serve, uma parte não. E então eu comecei a criar ferramentas para trabalhar com a ideia de economia criativa e não indústrias criativas. Não é uma visão setorial, é uma visão territorial e mais ampla, e com objetivos de sustentabilidade. Aí isso, na sequência, vem o CRI Futuros, porque como tudo isso era uma visão de futuro, a gente precisava achar algo... É engraçada essa coisa de futuros, porque é algo que a gente precisa praticar, como andar de bicicleta. Uhum. E também, quando começou, assim, todo o começo da conversa sobre sustentabilidade, era só muito trágico, era tudo muito tenebroso. E o trágico, o tenebroso, não atrai. Ninguém se junta para sofrer. Então, eu falei, putz, tem que mudar a linguagem. Porque também a gente percebe que há muita influência, não só a gente, o primeiro futurista, o Fred Pollock, já falava disso, que da maneira de ver o futuro em que é que você semeia para o futuro, porque as ideias são sementes de fato. Uhum. E o CRI Futuros foi a partir de 2007, 2008, com o apoio da cooperação espanhola em vários países. Aí a chave... Aí, como a economia criativa é uma tremenda estratégia de sustentabilidade, porque ela é uma economia criativa baseada em intangíveis, que são infinitos, que não se consomem, mas multiplicam com o uso. Veio essa etapa de sustentabilidade e faltava uma coisa que tornasse isso tudo possível. E isso claramente foi se revelando toda a questão, primeiro, de cultura digital, porque todas as tecnologias da informação e comunicação é o que permitem, de fato, você usar a economia criativa como estratégia de sustentabilidade e desenvolvimento. E depois, toda a questão dos processos colaborativos. Então, eu passei a chamar o trabalho não mais de economia criativa, mas economia criativa e colaborativa, porque eu acho que essa é a diferença, para que não seja mais só um elemento a mais de mercado. E aí... É isto que está agora. Então, agora... O que está agora? Me fala o que você está... Onde está o teu grande foco hoje? Meu grande foco está em sistematizar essas ferramentas para poder multiplicar. Uhum. Então, de uns anos para cá, eu assumi me chamar de futurista. Uhum. Depois de muito tempo, assim, eu não tinha coragem de dizer, eu sou futurista. É. Agora, de uns dois anos para cá, eu falo, eu sou futurista. Uhum. Porque tem uma produção de conhecimento nisso bastante grande. Uhum. Aí, em 2012, quando eu fiz o livro Desejável Mundo Novo, que a gente fez para Rio Mais 20, foi feito com financiamento colaborativo, para inspirar as lideranças. E a gente distribuiu 1.500 em inglês, 1.500 em português, e acho que até mais, foi perto de 2.000 de cada um. Uhum. E de lá para cá, eu tenho... avançado, esse aí. Ah, deixa eu te mostrar. Vou mostrar para eu tenho... Esse aí é o inglês. Agora só tem inglês. Acabou. Tem os últimos na Livraria Cultura em português. Ah. Mas dá para baixar. Uhum. Depois você pode botar aí. Está na internet, né? Quem ficar membro da rede CRI Futuros pode baixar. Uhum. E aí eu estou me especializando numa coisa muito divertida. Porque de tanto pensar como é que as coisas poderiam ser, porque... Eu tive a oportunidade, por exemplo, de desenhar políticas nacionais para Moçambique, para Cabo Verde. Uhum. E pensar como é que um país se desenvolve a partir de economia criativa. Então, eu já tinha feito isso em âmbito local, mas a oportunidade de pensar em âmbito nacional... Uhum. E eu não faço outra coisa, não sei olhar tudo como poderia ser. Aí, agora, eu estou experimentando fazer uma coisa que é muito divertida. Eu sou a minha neta. Eu vivo na segunda metade, que não existe ainda, a minha neta, mas ela vive na segunda metade do século XXI. E ela veio para cá para contar como foi que o mundo funcionou na base da economia criativa e colaborativa. E é muito divertido, porque as pessoas perguntam, como é tal coisa, como é tal coisa e tal. Eu fiz aqui na Laboriosa 89 outro dia, e eu fiquei surpresa, eu fiquei 3 horas sem parar falando. Eu falei, nada, nem eu sabia que sabia tanto sobre o futuro. Então, isso é uma das coisas, é
tangibilizar e tornar visíveis a partir de uma narrativa que combina as forças moldando o futuro, orienta uma visão de mundo. Essa visão de mundo traduzida numa narrativa, para que a gente possa sentir como é que é possível, não apenas compreender pela cabeça, mas sentir. E assim apontar caminhos. Isso é uma vertente do trabalho. Outra vertente do trabalho é avançar com as coisas da prosperidade 4D. Porque o grande problema que a gente tem é de falta de métricas que não sejam só numéricas, quantitativas e monetárias. Então, todas as coisas mais importantes estão invisíveis no PIB. Não conta. E é uma loucura isso. Então, fala em um minuto, 4D, dá para explicar para a turma? Você vai falar? Então, a partir dessas ferramentas... Então, vamos lá, o que é prosperidade 4D? Uhum. Quando eu comecei a trabalhar com sustentabilidade, e isso vinha desde antes, assim, um dos últimos clientes corporativos que eu tive foram a Natura e o Banco Real, né, que tinha muito o tema da sustentabilidade. E a primeira coisa que eu percebia que era bizarro é que eu nunca vi uma bússola de três pernas. Nem três estações do ano, tudo sempre é quatro na natureza, porque é compreensível, você sempre tem uma combinação de dois eixos de naturezas complementares, como latitude e longitude, e com isso você define um quadrante. E o tripé da sustentabilidade ele não fazia muito sentido, porque faltava, você tinha algo que chamavam de econômico, que daí já chego ali, que é um pouco estranho. Uhum. Aí não dá para ser sustentável economicamente e detonar o ambiente. Ah, então é econômico e ambiental. Ah, não dá para cuidar do ambiente sem prestar atenção no social. Então, econômico, ambiental e social. Aí você olha e fala, peraí, cadê a inteligência aqui? Cadê os valores humanos? Cadê a criatividade? Cadê as linguagens? Ou seja, cadê a dimensão cultural? Então, a gente considera, vou desenhar aqui, a gente considera uma linha do tangível, que é o ambiente, e não o econômico, mas o financeiro. Porque quando você chama a dimensão econômica, digo, a dimensão financeira de econômica, você está dizendo que as outras não são economia. Que todo o patrimônio cultural, todo o patrimônio ambiental e todo o patrimônio social não é economia. Então, a gente chama essa dimensão econômica de financeira. E a gente considera uma dimensão intangível, que é o cultural e o social. Uhum. E a gente considera que economia é o fluxo de recursos nessas quatro dimensões, que a gente chama 4D. Isso começa a ser mais sistematizado a partir de 2008, quando tem um grande encontro na GB para falar de novos indicadores. E agora a gente trabalha com como é que a gente identifica recursos nas quatro dimensões, social, ambiental, cultural, financeira. Como é que a gente trabalha com resultados nas 4Ds, porque não adianta você ter bom resultado financeiro e não produzir conhecimento, não otimizar recursos tecnonaturais, não produzir mais coesão e participação. Uhum. E essa ideia da prosperidade 4D, então, são recursos 4D, resultados 4D, uma forma super simples, que a gente chama de matriz 4D, que é de atribuir valor em quatro dimensões, para ter outra forma de mensuração que não seja só quantitativa, numérica, monetária. E, aí, a partir disso, você cria diagnósticos e propõe objetivos e linhas de ação 4D. Parece uma maluquice, mas não é muito. Uhum. O Ministério da Cultura, por exemplo, tem um curso de formação de empreendedores criativos. Eles usam metodologia 4D. E a gente está começando a constituir uma rede entre aqueles que aplicam essas coisas. Por exemplo, Chascomús na Argentina, Cinco com Medellín, porque eu estou trabalhando em Medellín com vários atores. Um deles, a prefeitura. Medellín é maravilhoso, Medellín, Colômbia. Uhum. Então, tem colaboratórios na Argentina, na Colômbia, no Brasil, Curitiba, Belo Horizonte, Votorantim. E agora eu estou querendo me dedicar mais a isso. Então, vou para Bolívia, por exemplo, em julho, junto com uma rede que chama Cultura de Rede, que junta os vários
grupos colaborativos daqui, com o IBUS, que é uma instituição internacional de suporte ao desenvolvimento e tal, vamos fazer formação e colaboratórios lá. Uhum. E essa semana eu iniciei estou iniciando a minha vida acadêmica, comecei a dar um MBA em Economia Criativa e Colaborativa pela ESPM, em Curitiba. Conforme for, se tiver gente, vamos fazer um em São Paulo. Então, alô, quem está escutando? Se você quer um em São Paulo, conta para a gente. Movimento. Aí a gente conta para a ESPM. Então, é isso. É sistematização do conhecimento para poder compartilhar essas ferramentas. Porque não adianta a ferramenta... Tem funcionado bastante bem. E não adianta isso estar dentro da cabeça da Lala. Isso precisa estar com o máximo possível, né, de pessoas. Tem uns amigos seus aqui no chat. Ah, é? Fãs, eu acho. Rosa Alegria está aqui. Está dizendo que está com saudade Rosa sua. Rosa Alegria. primeira futurista de verdade do Brasil. Falou, tá Rosa aqui. Alegria. Ela fala aqui que está com saudade de você. Está com saudade dos tempos de evento corporativo contigo. E hoje eu sou futurista por sua causa, ela está dizendo. Pois aqui. É. Ela era minha cliente na Avon e um dia eu cheguei para ela, em 94. Falei, Rosa, ouvi falar de duas coisas incríveis. Uma chama internet, a outra chama World Future Society. E aí foi assim, a gente sempre mudou muito a vida uma da outra. Ela é fabulosa, Rosa Alegria, futuristésima. O Fábio está aqui também, Fábio Novo. Diz que você é o Fábio fluxonomista predileta. Ele é o inventor da fluxonomia. É. O Fábio é absolutamente inspirador, porque ele tem palavras incríveis. Ele diz, por exemplo, que isso que a gente faz de trabalhar com a inteligência coletiva é ser sintetista. O livro dele, Holoplex, fabuloso. Agora eu estou louca para ver o próximo, que é o Hiper, onde ele conta como foi que ele fez o livro. E ele que formulou essa expressão fluxonomista. Eu falei, gente, isso é maravilhoso. É isso que eu quero ser, talvez seja. Porque fluxonomista é aquele que promove fluxos em todas as dimensões. Então, eu não ponho isso no MBA, porque seria um pouco estranho que a gente vai formar fluxonomistas, não está escrito ali. Mas, na primeira aula, o que eu conto é isso. Nós vamos formar, compartilhar ferramentas para que a ideia é que a gente tenha fluxonomistas, pessoas capazes de ativar fluxos culturais, sociais, ambientais e financeiros. O dia que eu passei com você lá no Nexus, aqui na Vila, foi revelador, porque a gente está numa sociedade que, se você estiver realmente plugado, ligar a televisão todo dia, assistir jornal todo dia, você fica preocupado, de verdade, né? Porque eu acho que, de alguma maneira, a mídia, de uma forma geral, passa uma visão super pessimista do mundo, né? Te deixa até para baixo. Eu acho que todo mundo está sentindo isso de uma forma geral. Eu já estou num estado que eu desligo a televisão, desligo o rádio, já não ligo mais nada para não ouvir. Eu não consumo mídia de massa há muitos anos. Uhum. Agora, na hora que eu estive lá, naquela oficina que você fez com o pessoal do Nexus, além dessa abordagem 4D que você levou com muita propriedade, que mostra uma dimensão bastante legal dessa história, ela é otimista, né? Ela leva para um caminho otimista, ou eu estou enganado? Ou eu estava bem aquele dia, né? É completamente otimista, mas não por acaso. Uhum. Então, eu lembro uma vez, até o Lucas Bambosi, que é maravilhoso, está começando agora com esse projeto genial do Multitude, e ele me chamou uma vez para falar num evento genial que ele organizou. Aí uma hora ele levantou e falou, Lala, peraí, como é que é? Você com esse discurso todo otimista, o seu computador cor-de-rosa com borboletas, você sempre toda colorida, como assim? O mundo é duro, as coisas... Por que tanto otimismo e tanta... Aí eu comecei a rir, aí eu falei, não, eu estou sabendo que o mundo não é assim tão bonzinho. Só que tem um monte de razões para este otimismo. Primeiro, como eu trabalho com cultura desde muito tempo, eu tenho cada vez mais claro que o mundo é aquilo que a gente crê que ele é. Isso não é papo autoajuda. É realmente é assim, é uma questão cultural.
Por isso que a mídia puxa tanto para baixo, porque a hora que as pessoas perceberem que o ser humano não é mal intencionado, que a violência existe sobretudo na mídia e não na vida real, assim, a proporção disso tudo, tem violência? Tem, mas ela é a exceção e não a regra. Tem gente ruim? Tem, mas é a exceção e não a regra. É, na minha vida inteira, eu ando pelo mundo sozinha nos lugares mais bizarros. Nunca aconteceu nada de estranho. Ao contrário, só encontro gente bacana, né? E, então, existe sim um otimismo, mas ele é absolutamente embasado. Então, todo o trabalho é, na verdade, uma coleção de razões porque, sim, é possível mudar o mundo. E hoje, como futurista, eu acho que essa é a primeira coisa. Eu sempre fiquei pensando, mas por que a gente não faz? Para te dar uma ideia, o Buckminster Fuller, em 97, publicou o resultado de um Buckminster Fuller futurista, né? De um trabalho que chamava What the World Wants, o que o mundo quer, em que se mapeou tudo que o mundo desejaria ver solucionado, e aí um grupo de especialistas em cada uma dessas áreas, moradia, saúde, ambiente, lá, fez um estudo de quanto precisaria investir ao longo de 10 anos para solucionar essas questões. A conclusão foi que o que precisaria ser investido ao longo de 10 anos correspondia ao que, naquele momento, 97, um terço do que se gastava em armamentos. Então, tinha todo o dinheiro. Não tinha escolha. Então, toda a questão do futuro e do otimismo é que, primeiro, a gente tenha clareza de que há conserto. Não é que não tem conserto, super tem conserto. Tem recurso, tem pessoas, tem conhecimento, tem possibilidade. O que que acontece? A gente não sabe disso. Ou a gente não acredita nisso e a gente não é ensinado a acreditar. Então, a gente não faz a escolha. Então, tem tudo, tem tempo, tem conhecimento, tem tudo. Só que este tempo não está convergido para isso. Eu fiz um estudo, por exemplo. Tem um sistema de aprendizado bárbaro que chama SOLE. Self-Organized Learning Environments, né? Espaço de aprendizado auto-organizados. Do Sugata. Que você... Os meninos sozinhos com computador... Sozinhos não, em pequenos grupos, né? Com computador e acesso à internet, eles aprendem, eles se alfabetizam e aprendem conteúdos e a usar o computador, a internet, etc. E isso melhora se eles têm tutores. Então, eles fizeram todo um sistema, isso aí, maravilhoso. Todo um sistema de tutores online. Quando eu estava fazendo o projeto para Cabo Verde, e Cabo Verde tem aquela carência de tudo, mas tem o mesmo número de habitantes dentro que fora, na diáspora. Então, eu pensei, se 1% da diáspora cabo-verdiana, os 500 mil, dedicasse uma hora por semana a dar aula de alguma coisa por Skype ou por Hangout, isso equivaleria a 3 mil anos letivos. Aí eu fiz a mesma conta para a Copa. Porque a gente diz, não tem tempo, não tem não sei o quê, mas quando é para a Copa, todo mundo se junta. Então, que legal, bacana. Então, a gente passa 2 horas, 60% da população do Brasil assistindo o jogo, e depois a gente também dedica 2 horas... para ensinar alguma coisa. Bolo de chocolate, matemática, física quântica, audiovisual. Se a gente fizesse isso, 60% da população do Brasil, 2 horas dedicadas a dar aula de alguma coisa que sabe, sabe quantos anos letivos isso significa? Muitos. 303 mil anos letivos. Uau. Então, não é que não tem conhecimento, não é que não tem tempo, não é que não tem. É só uma questão de aonde você dirige. Para onde você, aonde você investe o teu tempo, o teu conhecimento, o teu tesão e tua possibilidade. A gente vive numa era absolutamente de rede, eu poderia dizer, de rede colaborativa, né? A Vila Madalena é um bom exemplo. O Lab 89 que você teve uns dias atrás é um excepcional exemplo, né? Esses números que você dá são incríveis, né? No final do dia, dá para dizer que se as pessoas trocassem mais em rede, muitas soluções apareceriam de uma forma livre? Não tenho a menor
dúvida. Inclusive que esse é o caminho, é um caminho inexorável. Mas não parece que a gente está indo para outro caminho, as pessoas se fechando e... Eu acho que não mais, eu acho que já bateu no teto. A gente acho que já está numa curva de mudança. Porque acho que o auge do isolamento a gente já chegou. É muito interessante quando você começa a trabalhar com esse universo colaborativo. Parece, sabe aquelas coisas de filme de ficção científica dos anos 70, que você abre uma porta? Twilight Zone, assim, túnel do tempo. Você cai num universo paralelo, que a mídia não está falando, a academia não está estudando, ele não é visível pelas métricas tradicionais, mas é incrivelmente rico e, assim, exponencial. E a chave, aliás, é legal falar dessa coisa do exponencial, porque a chave do meu otimismo, que não é um otimismo gratuito, ele é absolutamente embasado, está justamente no exponencial. Porque o que a gente vive? A gente está saindo de um jeito de produzir e de se organizar que é linear. Jeito de produzir linear por quê? Porque está produzindo, sobretudo, a partir de recursos tangíveis, materiais. E tudo que é tangível é escasso porque se consome com o uso. Então, vai linearmente, um mais um mais um. É uma maçã mais uma maçã, um prédio mais um prédio, um carro mais um carro. Enquanto... E o modelo de organização também é linear, porque é um modelo centralizado, que é escasso, e que é linear porque ele é controlado, todo mundo. Enquanto, quando a gente pensa na economia criativa, que é uma economia a partir de recursos intangíveis, o intangível é infinito. Não se consome, mas se multiplica com o uso. É o contrário, é super legal. E ela é ativada a partir de novas tecnologias, que também são infinitas. Então, você começa a criar dinâmica exponencial. Primeiro, você parte de um recurso, um OK, que é exponencial. Conhecimento, cultura, criatividade e valores. Daí você ativa e permite que isso aqui seja trabalhado com novas tecnologias que também são infinitas. Um mundo real, infinitos mundos virtuais. Um ativa o outro exponencialmente. Então, intangíveis crescem de forma exponencial. Novas tecnologias, exponencial. A combinação dos dois, exponencial sobre exponencial. Esses dois combinados dão um terceiro vetor, a gente chama isso de ciclo exponencial da abundância, que também é exponencial, que é tudo que é feito de forma colaborativa, em rede, processos distribuídos e com foco no bem comum. E aí você pode ter o quarto vetor exponencial, que é a tal da prosperidade 4D, que é... você considerar recursos e resultados não só monetários e quantitativos. Ou seja, quem seguir... Sempre a gente vai ter os dois. O tangível, linear, tradicional, organização centralizada. Mas quando a gente tem a possibilidade de ter a outra perna, a perna do intangível, colaborativo, exponencial, aí a gente pode, de fato, chegar a situações de sustentabilidade. E quem perceber isso vai se dar bem. Quem não perceber vai ter muito problema, porque tudo que é colaborativo cresce de forma exponencial. E aquilo que não é, vai de forma linear. Então, não tem como. E as empresas... As empresas... Têm dificuldade em entender essa história. Né? Antes, quando começou, porque eu fui uma das primeiras no Brasil com essa história da economia criativa, né? Éramos a Ana Carla, a Edna dos Santos que trouxe maluca, isso. Maluca, né? Te chamavam de maluca, provavelmente, né? Olha, a gente era bastante bem embasada, então não chegava a este ponto, mas quase. E diziam, isso é muito bonito, mas isso é poesia. Isso não é do mundo real. Isso não pode ser uma coisa da... uma solução macroeconômica. Todo mundo era inegavelmente consistente o negócio, mas não tinha... As pessoas ainda questionavam o quanto isso poderia ser uma solução macroeconômica para o país. Uhum. Então, foram muitos anos de advocacy, não só aqui, mas mundo afora, né? E nos últimos anos, quando a gente percebe essa dinâmica exponencial, que quem se organiza colaborativamente vai... Veja o Airbnb, a dor de cabeça que está dando
pro setor turístico hoteleiro tradicional, né? Aí agora eu digo, ó, ou você se liga para isso e você, em vez de brigar, você tenta ver como é que você incorpora isso no seu cotidiano, ou boa sorte. Então, a questão não é acabar com as empresas. A questão é como é que os empreendimentos, os processos de gestão pública, etc., como é que vão incorporar isso. Uhum. E é bem legal ver que as pessoas estão pensando. Eu tive outro dia falando na Fundap com... numa coisa que eles chamam Inova Day, que é para a escola de governo daqui, que depois vai para as escolas de governo do Brasil. Uhum. E fui falar dessas coisas, do como é gestão pública a partir desse ciclo exponencial da abundância. Intangíveis, novas tecnologias, gestão colaborativa e ideia multidimensional de riqueza. E foi super legal. Agora me convidaram para falar de novo na Secretaria de Planejamento, porque eles dizem a gente, o setor público tem claro já, tem gente muito interessante, que eles não vão conseguir resolver linearmente questões que são exponenciais, que são as questões da cidade e do público, né? Então, só desenvolvendo mecanismos exponenciais é que isso vai ser possível. E é isso que é a ideia com os Collabs 4D, que são esses, que são colaboratórios em 4D, cultural, social, ambiental e tal, de como a sociedade civil, às vezes só ela, às vezes ela junto com o poder público, uhum. como acontece em Medellín. Uhum. Como é que pode criar processos para que essa exponencialidade se revele? Tem gente aqui de vários lugares do Brasil, mas tem o William aqui, que eu imagino que ele esteja na Europa, porque a pergunta dele é a seguinte: essas redes colaborativas existem também aqui na Europa? E aí eu incremento a pergunta dele, pego uma carona. Dá para dizer que tem lugares do mundo onde essas redes estão mais ativas? Sim, sim. O Brasil é um lugar. Procure crise e você vai achar colaboração. Uhum. Então, a Espanha tem muito. Acabou de ter agora em maio um encontro grande na França chamado We Share. A Grécia está super interessante. Ninguém conta, né, que a Grécia se deu bastante mal depois de hospedar a Olimpíada, porque ela ficou, todo o dinheiro foi investido em tangíveis, em hardware, em fazer instalação e não. E eles estão fazendo coisas fascinantes. Aliás, queria aproveitar aqui para fazer um convite. Eu vi outro dia uma... Quem quiser saber mais informação sobre isso tudo, uma fonte maravilhosa é a P2P Foundation. Uhum. Que, por falar em países, o Equador é o primeiro país que se dispôs a ser o primeiro país colaborativo do mundo. Essa era a minha proposta para Cabo Verde, mas foi talvez um pouco à frente do tempo. Mas Cabo Verde está no caminho. E acabou de acontecer, acho que ainda está finalizando lá no Equador, o resultado, se você puder mostrar aí, Flock Society. Bom, isso, P2P Foundation. Aí é uma fonte extraordinária de tudo de colaborativo que está acontecendo. Se você for, por exemplo, na página de novas métricas, tem mais de 200 formas de medir. Processos de gestão e governo colaborativo, o que existe para isso, tem um monte. E eles estão agora no Equador, fizeram um trabalho chamado Flock Society, F-L-O-K, flocksociety.org, que é um... Porque o Equador tem essa ideia, ele refez a Constituição em torno do buen conocer, e buen vivir e buen conocer. Esse é o eixo central da... Olha que legal. O presidente abre o encontro que teve agora, onde eles contaram os resultados de trabalho sobre como um pode ter uma gestão pública junto com a comunidade a partir das ideias do conhecimento livre e da colaboração. E a partir da página da P2P Foundation, eu soube uma coisa que me deixou sem dormir, que é a seguinte, olha que genial. Na Grécia, eles tiveram eleições também.
E aí eles pensaram, puxa vida, está todo mundo indo votar. Então, você tem toda a comunidade indo lá votar. Está todo mundo organizado para isso. E a sociedade civil se organizou e fez um plebiscito paralelo, aproveitando que todo mundo estava indo votar. E para uma questão que era muito importante, não só para eles, para todos nós, deveríamos todos estar fazendo plebiscito para isso, que é a privatização da água. Uhum. Aí eu pensei, gente, que maravilha, vamos fazer uma votação paralela? A gente se organiza e cria umas urnas. Aí eu fiquei enxergando, assim, todo mundo que é do movimento de bicicletas, porque os ativistas de bicicletas são super legais, com urnas. Nas, que nem tem mochila de entregador de pizza, fazer urna, mochila dos de todo mundo de bicicleta. E a gente vota por uma mudança de modelo político, porque esse é o nosso principal entrave no momento. É um modelo que já morreu, o modelo por partidos, ele já morreu, não funciona, não tem chance de funcionar, porque ele é justamente o linear querendo lidar com o exponencial, não tem como. Então, todas as grandes mudanças históricas vieram acompanhadas de uma mudança de modelo político. E da mesma maneira que teve aquele momento chave de final da escravidão, que toda mudança social e econômica só foi possível porque passou de monarquia à república, a gente vive a mesma coisa. Não há maneira, nenhuma maneira, de, através de um sistema partidário que compete entre si, que não tem continuidade, que é financiado, que custa caríssimo, então tem que ser financiado por corrupção, porque não há outra maneira de financiar uma coisa tão cara. Não há maneira. A única maneira é se a gente criar modelos de governo que tenham continuidade, que sejam com governantes técnicos, que conhecem profundamente que fazem, o seu ofício, e tem gente no setor público que conhece, e que inclua a inteligência coletiva. E você, que é um especialista em inteligência coletiva, sabe disso muito melhor que eu. Ou seja, gente, vocês que estão por aí, já imaginou que legal? No dia da eleição, a gente se organiza. Cada um pega uma caixa, a gente distribui pelas redes, a gente cria junto, da mesma maneira que criou o marco civil da internet, a gente cria junto o papelzinho da eleição, que pode ser assim, você gostaria de estar votando em outro modelo político? Este outro modelo político poderia ser como? Aí deixa uma caixa de opções, com participação digital direta da população, reescrevendo a Constituição feita por pessoas civis, como foi na Islândia, que é maravilhoso o processo que a Islândia fez, que as pessoas só eram indicadas e eram pessoas completamente comuns, porém que a comunidade botava uma fé assim, na inteligência, bom senso, idoneidade e tal. E aí você vai fazendo assim, um monte de quadradinhos do que a gente gostaria que fosse esse outro modelo. E faz essas urnas organizadas pela sociedade civil. Uhum. Isso é absolutamente possível de fazer. Se der certo um pouquinho, tudo bem. Na Grécia, eles conseguiram mais de 50% da população fazendo a votação da sociedade civil, dos que estavam a caminho de votar. A gente podia fazer isso também. O que você acha dessa ideia? Eu gosto da ideia. Vamos fazer? Vamos fazer. Eu estou super afim. E se formos três, tudo bem. Tudo bem. E se formos 3 mil, que legal. E se formos 30 mil, uau. Mas tudo bem. Eu vou fazer. Eu vou fazer nem que seja a minha urninha. Porque se eu não fizer isso, eu vou me sentir muito infeliz. Uhum. Porque eu estou muito, muito, muito infeliz nessa eleição. Eu vou votar nulo, que é... Eu sei que isso, do ponto de vista do resultado final da eleição, não é para os candidatos, mas é, acho que é a única maneira de poder dizer que eu não quero nada disso e eu vou fazer urna. Então, quem quiser, escreve aqui para a gente, vamos se organizar para a gente fazer como fez a Grécia e fazer uma votação da sociedade civil mostrando eu quero outro modelo de governo. Uhum. Queria tocar num tema contigo, que é um tema que está muito em pauta nos diálogos aqui. A gente tem uma série que está tratando, que chama Diálogo sobre Educação Livre, uhum. e que tem debatido as questões de educação
e que está caminhando muito mais para fora da escola do que para dentro da escola, né? Porque ouvindo você falar, de verdade, trazendo esses conceitos, tem uma dose grande de educação nessa história, né? Imagino eu. E a essência, eu acho, que desse processo é ganho de consciência e tal. E de pensar modelos, de você poder achar outros ângulos de visão, e a própria mudança do ângulo de visão, pelo que eu entendi que você falou, já muda a realidade de verdade daquilo que você está vendo, né? Muda a tua realidade. Eu acho que mudar o ângulo de visão já por si só é uma mudança de realidade. Mas na hora que a gente vai para o sistema educacional, a gente vê um sistema todo ancorado em realidades prontas, né? Como é que você vê essa questão da educação? Porque você falou em investir em hardware e software, me parece, de novo, que a gente continua investindo em hardware pra caramba e de verdade. Claro. Né? Medellín. Uhum. Por que Medellín conseguiu, em menos de 15 anos, passar de cidade mais violenta à cidade mais inovadora, que ganhou o prêmio do mundo? Uhum. 40% do orçamento público em educação e cultura. Uhum. A empresa de urbanização de Medellín, quando vai fazer um processo, ela tem uma coisa que chama urbanismo cívico-pedagógico. Então, antes de construir uma infraestrutura num lugar, como eles fizeram agora com os UVA, que é super legal, Unidade de Vida Articulada, eles fazem com a comunidade um processo de educação para dizer... Olha, você pode participar, o que você quer, como é que... E vai sendo desenhada o que é necessário. E a partir dessa necessidade do desejo, etc., é que é pensada a infraestrutura. Uhum. Eles mesmos, eles são super inovadores, mas também estão meio precisando de mais software. Porque eles têm um monte de estruturas muito legais, como os que são colaboratórios 4D lá, são os centros de desenvolvimento cultural que tem em cada dos núcleos da cidade, nas comunas, né? Então, isso é uma questão fundamental. Então, não há dúvida que precisaria inverter as proporções. Construir hoje em dia é burrice, isso é uma... O Basurama fala disso, mas é isso mesmo. A gente não precisa de hardwares. E o celular mostra isso para a gente. É um hardware onde roda um monte de aplicativos. Os nossos hardwares são todos extremamente subutilizados. Você imagina, por exemplo, a quantidade de horas vagas de auditórios de empresas. Você não precisa fazer mais centros culturais, você precisa ocupar o que tem. Tudo, se a gente pensa na lógica do software e não do hardware, a ideia é dizer assim, vamos parar de construir, vamos ver como a gente usa melhor as coisas. Toda escola, ela é um centro de economia criativa do bairro em potencial. Era isso que a gente colocava, por exemplo, nos projetos de Cabo Verde e Moçambique. Então, a educação, sem dúvida nenhuma, é a chave. Teria que mudar a prioridade, parar de investir em infraestrutura e investir nos softwares, na articulação, educação e tal. Agora, é extremamente complicado. É muito triste dizer isso, muito triste. Mas de todos os setores que eu já tive contato, e eu tive muita sorte de ter contato com assim, quase 360, o mais retrógrado é o da educação. É muito difícil, muito difícil. Você acha que essa mudança vai acontecer que nem a eleição agora? Vai acontecer agora? Fora vai acontecer fora. Fora da vai. Escola. Já está acontecendo. Tá, né? Então, acho que a gente já viveu o auge da diplomocracia. Uhum. Tem gente que, inclusive... porque agora, como é muito fácil comprar diplomas, né? Tem uma quantidade de diplomas de baixa qualidade sendo vendidos, uhum. Assim. Né? Faculdades e faculdades, e dá uma peninha, porque você vê toda essa população de baixa renda se matando para conseguir ter um diploma, achando que vai acontecer alguma coisa, e não. Então, a inteligência, como a academia é muito lenta, a inteligência maior tá fora, infelizmente. Claro que com exceções, tem coisas muito interessantes acontecendo, mas essa ideia que você só pode construir sobre um conhecimento pré-existente num momento em que a emergência do ponto de vista de sistemas mesmo, né? Interação já faz com que tenha emergência de algo que nunca existiu,
este nunca existiu não é reconhecido pela academia, porque a academia trabalha sobre coisas que existem antes. Então, é baseado em quem? E isso não dá mais, não dá conta, porque tem um monte de coisas que nunca existiram que estão emergindo o tempo inteiro. Então, eu acredito nos processos de educação não formais. Um dos processos de aprendizado que eu acho mais interessantes, por exemplo, é o chamado Universidade das Culturas, a qual está inserida a Universidade Fora do Eixo. Existem grupos muito bem organizados de coletivos que se organizam em rede, em âmbito ibero-americano. No Brasil, tem o Fora do Eixo, que é muito forte. Eu admiro pra caramba o Fora do Eixo, sigo admirando. Mas, como experimento social e de formulação de novas maneiras, de inovação em conhecimento, em produção de conhecimento, etc., do que por aquilo que eles, em geral, são muito criticados, que é como um ativador de artistas, porque diz assim, ah, os artistas trabalham para ele e não ganham. Mas acho que o grande forte do Fora do Eixo não é ser um circuito artístico, é tudo que eles produzem de conhecimento. E aí, a partir do trabalho deles e de um monte de outros, da Colômbia muito forte, Argentina, Bolívia, etc., tem um grupo, por exemplo, chamado Juntos, que junta 12 redes como Fora do Eixo. E eles criaram, eles perceberam que quando você faz as coisas, todo o processo de construção é a melhor forma de aprender. Porque isso eu acho que é a principal característica do aprendizado hoje. É um aprender no fazer. Não é... Esse MBA que eu comecei a dar, ele começa no primeiro dia, você já está pensando aonde você vai aplicar. Então, não é que você faz tudo e lá no fim você vai pensar um projeto. É o contrário. Todas as ferramentas estão em função do teu projeto. Então, eles têm essa percepção de que o aprendizado é o fazer. E eles criaram essa Universidade das Culturas, que é todo espaço de trabalho, é um espaço de aprendizado. Nesse momento, eles estão reunidos em Buenos Aires para cultura de rede, para ver como avançar nisso. Então, eu acho que está por aí, está no informal. E não sou só eu que acha isso, né? Tem uma quantidade infinita de estudos fabulosos sobre outras formas de organização. E o que eu acho... Uma vez eu perguntei para o Augusto de Franco que ele achava dessa história de governo, porque eu estava indo falar para o pessoal da Marina Silva, a rede, antes de virar partido, quando estava tentando. E ele falou, olha, ele pensou, eu achei genial. Ele falou, eu acho que vai ser que nem o fax, vai cair em desuso, porque a gestão feita pela sociedade vai ser tão infinitamente mais eficiente, porque vai ser feito de uma maneira divertida, interessante, rápida, etc., que vai cair em desuso. E eu tenho a impressão que a educação formal, que não perceber a necessidade urgente disso, vai acontecer a mesma coisa, vai cair em desuso. Porque o aprendizado fora vai ser infinitamente mais agradável, eficiente, dinâmico, produtivo, etc. Tem aquele experimento super interessante, eu esqueci o nome dele, que foi o que criou o PayPal. Ah, não vou lembrar. Peter, alguma coisa, eu acho. Ele é o criador do PayPal, que ficou milionário muito jovem. E ele criou um prêmio que ele identificava jovens brilhantes do ensino secundário e ele dava $100,000 para que eles saíssem para que eles não entrassem na universidade e fossem desenvolver os seus projetos. E é impressionante o que aconteceu, porque os caras saíram bombando, assim, tiveram resultados extraordinários. Então, eu acho uma pena que a academia se enrijeça e não pegue todo o seu enorme potencial para continuar sendo um lugar muito, muito bacana. A tentativa aí com o meu MBA
A SPM topou um MBA completamente fora do, padrão. É totalmente fora da caixa. Totalmente. Para ver se a gente consegue dar um... um up nessa história. Muita gente pedindo para você... Bom, já, muita gente já se engajou aqui no nosso... na nossa sondagem aqui, na nossa urna. Sério? Na sua urna. Vamos lá, vamos fazer votação paralela? Eu quero outro modelo de governo agora? Agora, também tem muita gente perguntando para você referências bibliográficas, livros, onde as pessoas podem buscar mais conhecimento sobre essas questões que você falou. Tá. Né? Enquanto você pensa, eu vou colocar o seu site aqui. Isso aí. O seu site, eu acho que é uma... Tá vendo aí em cima do site que tem artigos e reflexões na imprensa, PPT, palestras, publicações, vídeos e tal? Eu sou o mais open source possível. Pode baixar, pode copiar. Sobe um pouquinho de novo, Maurício. Tá vendo ali o livrinho? Aqui. O Desejável Mundo Novo. Uhum. Clicando ali, você chega no link para baixar. Perfeito. O livro é muito divertido. Eu estou fazendo uma segunda parte, que vai sair pela Aleph, editora... bem bacana, que vai ser o mais desejável mundo novo, em que eu vou focar nas crônicas, que nisso legal. De eu contar como foi que as coisas mudaram. Ali, quando você vai em recomendados, sobe um pouquinho mais. Recomendados tem algumas de meus e de outras pessoas, né? Nos meus tem alguns vídeos que eu acho mais interessantes, eu nunca, alguns textos. Tem no SlideShare um monte. Uhum. Outro dia eu vi que tem 61 mil visualizações. Então tem livro, artigo, vídeo, palestras na íntegra. Essa do Innova Day, por exemplo, é muito bacana, porque eles fizeram também a palestra e o PowerPoint embaixo. Uhum. Então, dá para... é bem legal para acompanhar. Então, tem bastante informação online. E eu vivo... também, quem é legal estar tá no meu site, fazendo parte da rede Cri Futuros, dá para acompanhar as coisas. Uhum. Aí é o Facebook, mas eu prefiro o site, sabe? Uhum. Porque no site tem coisas mais consistentes. Ali, pela página, dá só para ver por onde eu tô. E um pouquinho da agenda, mas o site é mais legal. Aí tem o site do Cri Futuros, que é esse acervo bárbaro de futuros desejáveis. E tem um blogzinho do Desejável Mundo Novo, em português e em inglês. E o site também está em tudo, mais ou menos, né? Porque casa de ferreiro, espeto de pau. Em espanhol tem e inglês. Em português, espanhol e inglês. Muito legal. Lala, quero te agradecer, assim, essa hora que passou voando. Já aqui, passou? Já Uau. Passou voando. Bom, a gente vai continuar falando para combinar a nossa eleição. Vamos. Então. Nós vamos falar do novo modelo político, quem sabe a gente traz isso já no próximo episódio Uau. Que a gente for fazer juntos. Porque era legal perguntar para as pessoas se elas gostariam disso, porque eu sinto que é um desejo que precisa ser revelado, que está todo mundo querendo contar. Putz, eu queria outra coisa. Quem sabe a gente consegue criar um mecanismo para isso. Muito legal. Antes da gente fazer isso, aliás, nos próximos episódios, a gente não sabe exatamente se vai ser daqui 2 semanas ou daqui 3 semanas, a Copa talvez tire a gente um pouco do nosso eixo, né? Nós vamos divulgar uma sondagem que a gente fez social com cerca de 4 mil jovens sobre o Brasil, sobre as prioridades sociais do Brasil e como as empresas podem colaborar na visão deles com essas prioridades sociais. Esse trabalho está pronto, foi uma sondagem social. E quem sabe na sequência dele a gente já vai falar do novo modelo político, que afinal é ano de eleição, né? Pois é. Então tá, o compromisso está assumido e nós temos um monte de gente querendo se engajar aqui já. Maravilha. Muito obrigado por você ter vindo Eu aqui. Eu que agradeço, foi uma delícia. Muito legal. Parabéns, um trabalho muito interessante obrigado. Que vocês fazem. Obrigado, Muito Lala. Legal ver que existe. Legal é estar perto de você e poder trazer, amplificar um pouco a tua voz para as pessoas aqui. E agora, Lala, a gente encerra a nossa transmissão ao vivo aqui. E quem estiver conosco no estúdio, nós temos várias pessoas que estão lá embaixo, lá, vão desfrutar de mais uma horinha da Lala num bate-papo mais intimista. E a Lala desce daqui a pouquinho. E, bom, muito obrigado a vocês que estiveram conosco. A gente se vê no próximo episódio. Um grande beijo.